Olá, terceiro ano, bem-vindos mais uma aula. Espero que todos sejam bem. Bom, na última aula a gente passou aqui pelo Look and Learn, página 115. Vocês podem dar o pause aí, tá? Pegar o livro de vocês e acompanhar. Bom, nós falamos aqui de uns movimentos artísticos, né? Falamos do impressionismo, né? O Claude Monet. Falamos aqui do Salvador Dalí. Né, do surrealismo, né? Falamos também do cubismo, né? Picasso tem esse artista também. E também falamos sobre, eu apresentei para vocês até os gêmeos, né? Dos brasileiros que fazem um grafite assim, né? Muralist, né? Em muros, em prédios. A gente viu a marca dos gêmeos também, que é o amarelo, né? Bom, estudamos um pouquinho também sobre arte, né? Bom, eu vou fazer com vocês o quê? A história, story time. Na próxima aula, com certeza, eu vou fazer de novo, sem problema, tá? Vocês podem acompanhar o material de vocês digital, né, na FAF 42. Como que eu faço isso? Você pega aqui o áudio, clica em áudio e vai lá no track 43, né? É isso mesmo? 42, né? No áudio. Aí você dá o play no 42. E acompanha a historinha aqui, ó, 42, tá? Mas eu vou ler com vocês aqui rapidinho, tá? Olha lá. What are we going to do? We are in London and it's raining. O que nós iremos fazer? Nós estamos em Londres e está chovendo. We can't go to the park. I can't go to the gym. It's Sunday. It's closed. Não podemos ir ao parque. Eu não posso ir para a academia. É domingo. Está fechado. Lisa, what is this museum? Lisa, o que é este museu? It is brilliant. Let's go. There are many deep things and strange paintings and objects. Olha que, né? Believe it or not. Acredita nisso ou não, né? Ela fala assim. Ele pergunta, Lisa, o que é esse museu? É brilhante. Vamos. Há coisas diferentes e pinturas estranhas e objetos estranhos. We have an idea. Let's go to the museum. Oh, museums are boring. Ah, nós temos uma ideia. Vamos ao museu? Ele fala, ah, museus são chatos. Aí ele fala assim, no, they're not. It's a perfect day to go to a museum. Trust me, you will love it. Ok. Não, eles não são. É um dia perfeito para ir ao museu. Confie em mim, é o verbo novo. Ó. Trust me, you love it. Você vai adorar. Ah, tá bom, ok. Aí eles estão indo, né? Ó. It is only 3 stops from here. I like underground Sundays. On Sundays, né? Aqui, ó. É só 3 paradas aqui, né? Eles estão no metrô, né? Underground, ó. Na Inglaterra chama Underground, Estados Unidos é Subway. Eu gosto do metrô aos domingos, né? Não tem muita gente, é vazio, né? Opa, estou pensando aqui, né? Bom, believe it or not, you see a picture made of toast. How come? Acredita nisso ou não? Você vai ver uma pintura, uma pintura, um desenho lá, né? Feito de torradas. Como? Isso é possível, né? How come? Como assim? Uma expressão, né? There is also a picture of Michelle Obama made of bottle tops. Wow! Look, here it is. Tem também, né, uma foto da Michelle Obama, né, a mulher do ex-presidente dos Estados Unidos, feito de tampinhas de garrafa, né? Olha, ah, que legal! Olha só, veja aqui. What is this? It's the Tower Bridge. O que é isso? Né? É a Tower Bridge. Do que ela é feita? De palito de dente, olha só, de matchsticks, de palito de fósforo, desculpa. It's made of matchsticks. Aí ele está indo underground, né? Look, they have dinosaurs too. Eles têm dinossauros também. Kevin, you were right. This is going to be fun. Ué, estava ao contrário, né? Cheguei antes, né? Bom, enfim, chegaram, né? Aqui, ó, Kevin, você está certo. Isso vai ser muito divertido, tá bom? Bom, a história é essa. Próxima aula eu volto com vocês, tá? Muito obrigado, até lá!